Oi galera, eu tô aqui hoje para anunciar para vocês a nossa marca, a nossa loja PG Gospel Wear. Vocês de repente já devem conhecer, mas nós estamos na internet, agora vendendo pela internet. Você pode entrar no nosso site, se você já está vendo esse vídeo pelo nosso site, você clica lá no ícone loja e automaticamente você irá para a venda. Você vai conhecer as camisetas e pode escolher a sua camiseta para presentear alguém ou comprar uma para você. E eu espero que você goste e que seja bênção na tua vida. PG Gospel Wear é mais uma novidade para vocês aí do PG, do Ministério PG. Valeu!